gente, tudo bom? Tá começando mais um vídeo aqui do meu canal, gente. E no vídeo de hoje eu vim fazer um unboxing. Sim, o meu primeiro unboxing aqui do canal, né? Vai vir outros, mas esse é o primeiro de um celular que eu comprei. Que eu tava precisando muito de um celular, porque o meu celular antigo era horrível a câmera. A única coisa que eu não gostava no meu celular era a câmera. Mas esse agora é top. Como vocês já viram no título, é o J7 Neo. Sim, vou mostrar pra vocês a caixa, essas coisas. Falar um pouquinho sobre ele, porque breve vai vir outros vídeos mostrando os aplicativos que eu uso e essas coisas. Então, vamos lá. Gente, tá aqui, eu achei a caixinha super bonitinha, J7 Neo, né, não vai tá meio que estourando, né, por causa da minha iluminação, mas é uma caixinha super bonitinha, azul, né, a Samsung inovou bastante, aqui, né, tem dizendo Samsung Galaxy J Neo, né, vem dizendo que vem TV digital, a câmera, né, de 5 megapixels e o processador octa-core, tá? Que eu não entendo nada dessas coisas, só tô dizendo aqui pra vocês. E é de 16 GB, sim, gente, é 4G, que eu já falei aqui, né, o processador octa-core. A tela, né, super AMOLED, não sei, HD, né, de 5.5, né? A câmera, já falei, memória interna de 16 GB. Gigas. Aqui vem dizendo a cor, né? Dourada, escolhi a dourada. Vamos ver se foca. Juro por Deus, não foca. Mas vamos lá abrir. Eu já saí do shopping. Eu comprei esse celular no Shopping Jardins, na Americanas, do Shopping Jardins, tá? Olha só que bonitinho ele, né? Tá meio coisadinho aqui, né? Porque, claro, eu já usei. Vou pegar aqui o celular pra vocês, rapidinho. Eu já botei película nele e a capinha também. Aqui a caixinha dele, vou mostrar aqui o que vem nele. Vem esse guia, né? Da Samsung. Vem o cabo da TV, uma anteninha, né? Um cabo não. É um cabo, mas só que é antena da TV, porque ele vem com TV. Vem o cabinho do carregador, né? Carregadorzinho, bonzinho ele, né? Vem com a marquinha da Anatel, Samsung. Aqui não vai ficar por causa da lâmpada, mas aqui é Samsung. E o fone, claro, lógico, que eu já tirei da bolsinha, né? Pra testar tudo, né? E botar aqui as coisas aqui dentro. Botar aqui a caixinha, né? Pra fazer uma propagandinha. E assim, gente, ele, como vocês podem ver aqui, é o celular, é aquela coisa, né, da Samsung, aquela mesma coisa de sempre da Samsung, um J7. A única coisa que eu gostei nele é porque ele é super grande, juro por Deus, super grande. E assim, eu gosto muito de celular grande, e o celular que eu tava é muito pequeno mesmo, olha só. Até pra eu, quando eu saio com ele pra esconder ele, é super difícil. Aquela, né, aquela coisa, mesma coisa da Samsung, o símbolo da Samsung, né, o flash, a câmera, o sonzinho, né, aqui são o botãozinho de travar, aqui é de abrir, né, pra bateria. E aqui é onde abaixa e aumenta o volume, ele vem flash na frente, eu amei esse flash, a câmera dele. Botãozinho, né, como vocês já sabem, né, já tô até aqui com a fotinha de Joelma, né, já é 8:10, né, minha senha, como vocês não vão me roubar, né, essa é minha senha, né, minha foto, claro, topíssimo. E ele não vem com os celulares da Samsung, sempre vinha com coisinha aqui de aplicativo, né, você apertava pra coisar o aplicativo e já mostrava o seu aplicativo. E nele não, o que eu gostei dele é que você bota pra cima e mostra todos os aplicativos. E em breve eu vou fazer vídeo dos aplicativos que eu tô usando no meu celular. Aqui são alguns, né, mas eu ainda falta baixar alguns. E é super sensacional a câmera dele, eu amei a câmera dele, a frontal e tudo.
Eu vou desligar aqui a lâmpada, a luz, só pra mostrar pra vocês, tentar mostrar pra vocês a câmera. Mas olha só que câmera boa. Tô mostrando aqui a câmera, vou tirar uma foto aqui. O ruim dele é só o foco, gente. O foco dele é uma coisa séria, viu? Olha, o foco dele, você tem que ter muita paciência com relação ao foco. É porque também tá de noite, mas eu amo a câmera dele, hein? A frontal também. Olha aqui, olha minha iluminação, gente, no mangue não, pelo amor de Deus. Mas a frontal dele é sensacional. E tem flash. Tem flash, olha. Eu amei essa parte do flash. Voltando, né, gente? Vamos voltar. Então, gente, como vocês viram, a câmera é super boa. Já saí da loja com película e a capinha. Peguei essa transparente mesmo. Vou fazer uma personalizada da Zoelma, claro, lógico. E, gente, super bonitinho. Super bonitinho mesmo. Eu vou reiniciar ele aqui pra vocês verem. Ele parece muito com o iPhone, sabe? Porque agora ele é branco. Clica duas vezes, olha. Eu achei esse coisinha branco, eu achei muito parecido com o iPhone. Quando eu liguei, eu falei, meu Deus, é um iPhone, é? Ele vai ligar, olha. Só essa coisa branca, porque não era branco, sabe? E agora ele branco, eu falei, meu Deus, parece um iPhone. Eu achei sensacional o símbolozinho da Samsung. Eu me encantei por ele, além dele ser grande, né? Tem um design bem bonitinho. Mesma coisa de um Samsung, né? Mas eu achei ele super bonitinho, grande. Porque o celular que eu tinha era horrível, gente. E, gente, se vocês... E o preço aqui que eu encontrei ele, super baratinho. Sabe de quanto, gente? Sabe de quanto? R$899,00, sim, na Americanas no shopping. Tava em promoção. Aí tava em promoção. Aí, ô, menino, eu vou comprar... O cartão da minha tia passou. E, gente, se vocês quiserem vídeo dos meus aplicativos que tem nele, que eu ainda tô baixando alguns, né? Tô vendo o que eu vou querer ou não vou querer. É só deixar aqui nos comentários se você quer que eu mostre pra ele. Então, gente, que eu mostre os aplicativos, tá, gente? E esse foi, né, a minha nova aquisição, Samsung Galaxy J-Neo. Eu amei, sinceramente. Não quis o preto, porque o preto eu achei que não destacava muito. Então, gente, e aí, gostou desse vídeo? Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, né? E se vocês gostaram, né, do unboxing desse celular, breve, né, vai ter vídeo mostrando o aplicativo, o que eu, se eu gostei, se eu não gostei, né? Bem melhor do que o outro, claro. Então, é só se inscrever aqui no canal, curtir o vídeo, compartilhar. Então, tchau!